Glória a Deus. João capítulo 14. Pega a sua Bíblia aí, por favor. Verso 15 em diante. João capítulo 14, do versículo 15 em diante. Ok? Se vocês me amam, obedecerão os meus mandamentos. Quem ama o Senhor aqui, diga amém. Então diga, se eu amo o Senhor, eu obedeço a sua palavra. Diga, eu não questiono, eu só obedeço. Amém, irmãos? Jesus está dizendo, se vocês me amam, vocês obedecerão os meus mandamentos. E eu pedirei ao Pai e Ele lhes dará outro conselheiro para estar com vocês para sempre, o Espírito da Verdade. O mundo não o conhece, mas vocês o conhecem, pois ele vive com vocês e estará com vocês. Não os deixarei órfãos, voltarei para vocês. Dentro de pouco tempo o mundo não me verá. Quem está dizendo isso é o próprio Senhor Jesus. Dentro de pouco tempo o mundo não me verá mais. Vocês, porém, me verão, porque eu vivo. Vocês também viverão. Naquele dia, compreenderão que eu estou no meu Pai, vocês em mim e eu em vocês. Quem tem os meus mandamentos e lhes obedece, esse é o que me ama. Aquele que me ama será amado por meu Pai, e eu também o amarei e me revelarei a ele. Disse então Judas, não os Iscariotes, Senhor, mas por que te revelarás a nós e não ao mundo? Respondeu Jesus, se alguém me ama, obedecerá a minha palavra. Meu Pai o amará, nós viremos a ele e faremos morada nele. Aquele que não me ama não obedece às minhas palavras. Essas palavras que vocês estão ouvindo não são minhas, são de meu Pai que me enviou. Tudo isso lhes tenho dito enquanto ainda estou com vocês. Mas o Conselheiro, o Espírito Santo que o Pai enviará em meu nome, lhes ensinará todas as coisas e lhes fará lembrar tudo o que eu lhes disse. Deixo-lhes a paz, a minha paz lhes dou. Não a dou como o mundo dá. Não se perturbem o seu coração, nem tenham medo. Feche seus olhos. Pai, nesta noite, no nome de Jesus, nós te agradecemos porque nós podemos nos reunir como igreja e compartilhar a tua palavra. Obrigado porque a sua palavra é que transforma, que muda nossas vidas, que nos direciona, que nos corrige. A tua palavra é, ó Deus, que nos conforta. A tua palavra é que nos dá direção. E nós abrimos o nosso coração e a nossa mente e trazemos a nossa vida cativa, a obediência de Cristo Jesus agora, para que a palavra do Senhor possa penetrar na nossa vida e produzir transformação e crescimento em nós, em o nome de Jesus. Amém e amém. Queridos, eu quero falar um pouco nessa noite, conversar com os irmãos a respeito do Espírito Santo, da importância do Espírito Santo nas nossas vidas, de como é necessário nós termos uma experiência real com o Espírito Santo para que nós possamos ter a nossa vida transformada. E eu acho tão importante nós falarmos sobre isso porque muitas vezes nós podemos ouvir muitas palavras, nós podemos ouvir o Evangelho várias vezes e podemos ouvir o Evangelho e continuar tendo a mesma vida que nós temos vivido há muitos anos. Nós podemos ouvir o Evangelho e esse Evangelho pode não produzir transformação em nós. Nós podemos ouvir o Evangelho e o Evangelho não ser tão impactante nas nossas vidas a ponto de gerar uma transformação em nós. Aqui no livro de João, capítulo 14, Jesus reuniu seus discípulos e ele então está dizendo aos discípulos, olha, eu vou subir aos céus, eu vou morrer, vou ressuscitar, e eu vou subir aos céus.
E há uma preocupação no meio dos discípulos a respeito da não presença mais de Jesus com eles. E essa preocupação, ela leva os discípulos a tentarem entender o que estava acontecendo numa ótica, numa visão, num entendimento racional e não espiritual. O questionamento deles é: como se dará isso? Se o Senhor for, o que será de nós? Se o Senhor for, nós ficaremos só. E ficando só, o que será de nós? Seremos perseguidos, seremos mortos. Não terá quem nos ensina, não terá quem nos direciona, não terá quem nos mostra o caminho, não terá quem nos mostra a verdade, não terá quem nos consola, não terá quem nos direciona. O que será de nós? Esse era o questionamento dos discípulos de Jesus. E Jesus então começa a dizer bem claramente. Ele começa a dizer: olha, se eu não for o Espírito da verdade, o Espírito Consolador, ele não virá. Se eu não for aquele que tem o poder de trabalhar na vida de vocês, não do lado de fora, mas do lado de dentro, ele não virá. Se eu não for aquele que pode levar vocês a obedecer a palavra e a me amar de forma correta, ele não virá. Então Jesus está dizendo: é importante que eu vá, porque se eu não for, ele não vem. E aí entenda uma coisa, irmãos. Vida cristã não é vivida em cima de regras humanas. É por isso que muitas vezes tem muitas pessoas que se frustram dentro da igreja. Por quê? Porque elas estão tentando viver a vida cristã segundo uma estrutura humana de transformação e de mudança. E vida cristã não se muda, não se transforma segundo um potencial humano de transformação. Não. Vida cristã só pode ser vivida intensamente, integralmente, se nós vivermos essa vida na dependência do Espírito Santo. E talvez esse seja o grande problema das suas frustrações, das suas decepções. Porque as frustrações e decepções é fruto de que muitas vezes nós participamos de reuniões, de cultos, de momentos poderosos. E saímos dessas reuniões com a firme decisão: e a partir de hoje eu vou mudar de vida. Mas essas decisões, muitas vezes elas duram horas, alguns dias, para alguns algumas semanas, e para alguns talvez até um mês, ou mais um pouco. Mas por que que essas decisões de mudança e de transformação, elas não perduram? Porque essas decisões são tomadas humanamente e não na dependência do Espírito Santo. Primeiro, nós vamos entender, irmãos, que tem muita gente que está dentro da igreja há anos e não muda de vida. Tem muita gente que está dentro da igreja há anos e não é capaz de obedecer a palavra. Jesus está dizendo: quem me obedece, esse é o que me ama, e ele será amado por meu Pai. Tem gente que está na igreja talvez há anos e não ama a Deus, não sabe o que é amar a Deus. Tem gente que está na igreja há anos e não consegue obedecer a palavra de Deus. E por que disso? Porque na verdade tem dificuldade de viver essa totalidade do Espírito Santo nas nossas vidas. E entenda uma coisa, irmãos, muito sério. Primeiro, vida cristã não é vivida na racionalidade. Por que que esses discípulos não entenderam o que eles estavam passando? Por que que eles não entenderam as palavras de Jesus? Por que eles questionam Jesus: como se dará isso? Por que eles têm dúvida de como acontecerá isso? Porque na verdade eles estavam tentando entender isso racionalmente. Estavam tentando compreender o que só compreende espiritualmente. É por isso que todas as vezes que eu estou tentando entender a vida cristã nessa ótica natural, nessa racionalidade, de tentar explicar Deus, de tentar explicar humanamente a palavra de Deus, de tentar viver o Evangelho, né, na minha racionalidade, nós não vamos conseguir, porque o Evangelho não se explica, pois a palavra de Deus diz que o Evangelho é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que nele crê. Então o Evangelho não é algo humano.
O evangelho não é algo natural. O evangelho não é algo racional. É por isso que vida cristã não é a sua compreensão. Eu compreendi. Não é. O evangelho é revelação que o Espírito Santo traz no nosso espírito de quem somos, do que podemos viver, aonde podemos ir, o que podemos construir. É por isso que lá em 1 Coríntios capítulo 2, Paulo diz que o homem natural, diga homem natural, Paulo diz que o homem natural não pode entender as coisas do Espírito. Qual é o problema? Nós estamos tentando o tempo inteiro explicar as coisas do Espírito, mas somos naturais, somos racionais, estamos tentando entender, mas Deus não se explica. As coisas de Deus não se explica. As coisas de Deus nós cremos. É por isso que, irmãos, todas as vezes que você for tentar explicar as coisas de Deus, vai dar um tilt. Esses dias eu estava lendo algumas explicações de alguns teólogos tentando explicar algumas coisas que estão na Bíblia. E por que é tão difícil muitas vezes acreditar no que a Bíblia diz? Porque você está tentando explicar ou acreditar no que a Bíblia diz de forma humana e natural. Eu estava vendo alguns teólogos tentando explicar a respeito, e respeito à compreensão que eles têm. Não estou aqui julgando. Mas eu estava vendo a explicação que eles estavam dando a respeito da travessia do Mar Vermelho. Quantos creem aqui que o Mar Vermelho abriu e os filhos de Israel passaram a pé enxuto? Quantos creem? Você crê nisso? Bom, mas eles estavam dando uma explicação. E a explicação deles era que naquela época do ano em que eles atravessaram o Mar Vermelho, as águas do Mar Vermelho, elas estavam mais baixas. E aonde eles atravessaram era um lugar mais raso. Por isso eles conseguiram atravessar o Mar Vermelho e sair do outro lado, livre dos egípcios. Eu fiquei pensando, se essa é a explicação, o milagre é maior. Primeiro porque eles passaram num lugar raso e nem o pé molhou. E a Bíblia diz que eles passaram a pé enxutos. Segundo, e o milagre é maior ainda, que os cavaleiros e os cavalos morreram no raso, afogados. Que coisa incrível. Pô, mas você lê isso, e qual é a sua compreensão? Ah, isso não aconteceu. Ou quando você ouve alguma coisa a respeito de Deus, o seu questionamento é: será que foi desse jeito mesmo? Se nós queremos explicar racionalmente alguém morto 4 dias, Lázaro estava morto há 4 dias. Jesus chega e diz: remove a pedra. E o diagnóstico humano é: Senhor, não faça isso, já cheira mal. Jesus fala: remova a pedra. Quando remove-se a pedra, Jesus dá só uma palavra: Lázaro, vem para fora. E Lázaro vem para fora. Deixa eu fazer uma pergunta: você acredita nisso? Você crê nisso? Há uma palavra no livro de Atos, capítulo 5, 6, que a Bíblia diz, irmãos, que numerosas pessoas traziam os seus enfermos e colocavam nas calçadas das ruas. Naquela época não havia calçadas, mas no canto das ruas, para que quando Pedro passasse, a sombra de Pedro tocasse nos enfermos que estavam deitados pelas ruas, eles eram curados. Ei, você crê nisso? A Bíblia diz que havia uma mulher em Atos capítulo 5, a Bíblia diz que havia uma mulher que ela estava enferma e ela morreu, chamada Dorcas. E era uma mulher muito amável, que ajudava as pessoas. E ela morreu. E aí eles ficam sabendo, e há um clamor muito grande no coração das pessoas, e eles ficam sabendo que Pedro está numa cidade ali perto. E eles então, ao invés de levar aquela mulher para ser sepultada, eles viram e falam: ei, vai lá e chama Pedro, para Pedro orar com essa mulher para ser ressuscitada agora. E a Bíblia diz que eles vão lá, chamam Pedro, Pedro vem, chega lá, pede para todo mundo sair do quarto, ora com Dorcas e Dorcas ressuscita. Ei, você crê nisso? Qual é o problema? Nós queremos muitas vezes olhar o evangelho, viver o evangelho numa ótica racional. Nisso eu acredito, nisso eu não acredito. Nisso eu consigo crer, nisso eu não consigo crer.
A palavra de Deus diz, irmãos, que quando Jesus ressuscita dos mortos, Jesus então dá uma palavra para os discípulos, diga a eles para estarem juntos, porque eu vou estar com eles. Quando Maria chega anunciando isso, Tomé vira e fala: eu só acredito se eu colocar o dedo aonde o prego entrou. Quando Jesus chega no meio da sala onde todos estão reunidos, Jesus chega e diz: paz seja convosco. Há um espanto. E Jesus então vira para Tomé e diz: ei, Tomé, toque aqui e veja que sou eu mesmo. Mas a palavra de Jesus foi: felizes são aqueles que não precisa entender ou ver para crer. Crer. É por isso, irmãos, vou falar uma coisa para você: evangelho, vida cristã, não é vivida racionalmente. É por isso que quando você chega na igreja aqui, pelo menos nós trabalhamos assim, quando você chega aqui na igreja, não há um livro de regras do que você pode e do que você não pode. Há um livro que verdadeiramente é a verdade do evangelho, que quanto mais você se expõe à palavra de Deus, sendo trabalhado pelo Espírito Santo, Ele vai transformando a sua vida e fazendo de você um grande homem de Deus e uma grande mulher de Deus. Mas isso não é humano, isso não é racional. Por que isso não é humano e não é racional? Porque isso não pode ser humano e racional, porque se for, tem um prazo de validade. Mas se o Espírito Santo transformar a sua vida, nunca mais você vai ser o mesmo. É por isso que viver com Deus é fruto, querido, de uma experiência. Quanto mais você vai tendo experiência com o Espírito Santo, mais você vai sendo transformado. É por isso que, presta atenção, não tem vida cristã, irmãos, sem o Espírito Santo. Não tem como você viver sem o Espírito Santo. E seja, vamos ser real, para muitos de nós, o Espírito Santo, ele está longe. Nós não dependemos dele. Nós não cremos totalmente nele. Nós não temos um coração totalmente voltado para ele. Nós vamos vivendo. Irmãos, para um pouco e pensa. Você toma suas decisões ouvindo o Espírito Santo? Você age na vida ouvindo o Espírito Santo? Você vive uma vida de vitória dependendo do Espírito Santo? Você toma as suas decisões mais sérias ou mais simples da sua vida dependendo do Espírito Santo? Ou as suas decisões são humanistas? Suas decisões são racionais? Ou você faz aquilo que você acha que é o melhor? Ou você age segundo aquilo que você pensa que é o melhor? Se nós queremos viver uma vida plena no Senhor, nós precisamos urgentemente compreender. Vida cristã não é vivida na racionalidade. Vida cristã é vivida na dependência do Espírito Santo. É por isso que Romanos capítulo 8, versículo 14, versículo 16, a Bíblia diz: todos aqueles que são filhos, quem é filho que diga aleluia? Ele diz: todos aqueles que são filhos são guiados e dirigidos, conduzidos, levados pelo Espírito Santo de Deus. Então quem muda a sua vida, quem transforma a sua vida, quem restaura a sua vida, quem liberta a sua vida, quem direciona a sua vida, quem traz o melhor dele para a sua vida, é o Espírito Santo. E é esse Espírito, porque Jesus estava o tempo inteiro falando de fora, mas agora, uma vez que Jesus foi, agora nós temos o Espírito dentro de nós, e o Espírito dentro de nós, ele produz uma transformação de dentro para fora. Por isso que não tem como haver mudança nessa ótica natural. Não tem como haver transformação nessa ótica natural. Não tem como viver uma nova realidade na ótica natural. Nós só podemos ser tudo que Deus espera que nós sejamos se nós dependermos do Espírito Santo de Deus. Segundo, a Bíblia nos mostra, irmãos, que esse Espírito Santo, ele, na verdade, a Bíblia o chama de Paracletos. Paracletos, ele é o consolador, o chamado para assistir a sua vida em todas as áreas. O paracleto, ele veio não para operar no nosso lugar, mas para operar através de nós. É por isso, deixa eu falar uma coisa para você,
Primeiro, não é vivido na racionalidade. Segundo, o Espírito Santo é que te leva a viver no sobrenatural. É por isso que viver a vida cristã, irmãos, não é no natural. Lembra que eu falei, o homem natural não pode entender as coisas do Espírito? Elas não se explicam naturalmente. Como é que eu explico mudança? Irmãos, quando eu falo assim da transformação que aconteceu na minha vida, e a gente vê tantos homens e mulheres de Deus dentro dessa igreja que foram e estão sendo transformados a cada dia, essa transformação não é humana. Essa transformação é no sobrenatural. É por isso, deixa eu falar uma coisa para você, eu quero profetizar isso na sua vida. Haverá de acontecer coisas na sua vida tão extraordinárias que elas não vão se explicar naturalmente, porque elas não são naturais, mas essas coisas são sobrenaturais. É por isso que a Bíblia diz, olha o que a Bíblia diz, que o Espírito tomou Saul, e num dia Saul era um homem, e no outro dia Saul era um outro homem. A Bíblia diz que o Espírito tomou Davi, e num dia Davi era um homem, no outro dia Davi era um outro homem. Quando o Espírito Santo toma a sua vida, há uma transformação que pode acontecer da noite para o dia. Aquele homem foi mudado, dorme de um jeito, acorda de outro, dorme de um jeito, acorda curado, dorme oprimido, acorda liberto, dorme com enfermidades, acorda curado. Por quê? Porque uma vez que o Espírito Santo faz um milagre na sua vida, ele faz o sobrenatural. É por isso que eu preciso crer nisso. Eu quero o sobrenatural. Então isso não é natural, é sobrenatural. Natural, diga assim, natural é o que se explica. Diga, o que Deus vai fazer na minha vida será sobrenatural. Olha para o seu irmão, mês de longe, fala assim para ele: o que Deus vai fazer na sua vida não se explica, será sobrenatural. Está entendendo isso? Será sobrenatural, sobrenatural. Esse Espírito Santo é o que nos fortalece, esse Espírito Santo é o que nos ajuda, esse Espírito Santo é o que nos sustenta, esse Espírito Santo é o que nos restaura, esse Espírito Santo é o que nos traz vida, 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 vida. Aonde havia morte, o Espírito Santo chega e traz vida. Por isso que eu te desafio nessa noite. Primeiro, não é vivido na racionalidade. Segundo, é vivido no sobrenatural. Terceiro, o Espírito Santo é a que transforma a sua vida. Abra sua Bíblia, por favor, lá no livro de Gálatas. Gálatas, por favor. Gálatas, capítulo 5. Abra sua Bíblia aí. Aleluia. Gálatas capítulo 5, verso 22, verso 16 em diante. Que achou, diga aleluia. O tema, não sei se na sua Bíblia está assim, mas na minha está assim: vida pelo Espírito. Verso 16, Paulo diz assim: Por isso digo, vivam pelo Espírito. Presta atenção, esse Espírito aí não é com letra minúscula. Esse Espírito aí é com letra maiúscula, porque estava apontando para o Espírito de Deus. Então Paulo está dizendo: ei, por isso vos digo, vivam no Espírito, e jamais satisfarão os desejos da carne. Não é isso que a Bíblia está dizendo? Por quê? Olha o que ele diz: por quê? Porque o Espírito luta contra a carne. Então, para aí, deixa aberto aí, para aí. Nós podemos ter dentro da igreja, presta atenção nisso, irmãos, como isso é sério. Nós podemos ter dentro da igreja crentes que vivem na carne. E podemos ter dentro da igreja crentes que vivem no Espírito. Pergunta para você mesmo: você está na carne ou no Espírito? Não responda. Peraí, agora mesmo você vai poder responder. Agora mesmo. E presta atenção, isso não tem nada a ver com salvação. Isso tem a ver com estilo de vida. Isso tem que ver com a forma que você decidiu viver. Pensa, nós estamos falando do Espírito Santo. O que transforma, o que muda, o paracleto, o dínamos, o poder de Deus na nossa vida. Isso é tão sério, irmãos. Isso é tão sério. Que lá em Atos capítulo 1, verso 8, deixa sua Bíblia aberta aí. Lá em Atos capítulo 1, verso 8, Jesus diz assim: ei, para os discípulos,
Jesus disse assim: ei, deixa eu falar uma coisa para vocês. Vocês vão fazer coisas maiores do que as que eu fiz. Mas presta atenção, não saia para fazer nada sem que primeiro vocês sejam cheios do poder do Espírito Santo. Não façam nada. Não ora com ninguém. Não evangeliza ninguém. Não prega para ninguém. Não ministra cura para ninguém. Não vai na casa de ninguém. Não visita ninguém. Não faz nada sem que primeiro vocês sejam cheios do Espírito Santo de Deus. Atos capítulo 2, verso 1, a Bíblia diz que estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente veio um vento impetuoso, encheu toda a casa onde eles estavam. E todos foram cheios do Espírito Santo e passaram a falar em novas línguas. Naquele exato momento, a Bíblia diz que várias pessoas daquela região, que moravam naquela região, ouviram os discípulos e os irmãos que estavam reunidos falando na língua deles. E então eles começaram a dizer: esse povo está louco, bêbado, alguma coisa estranha aconteceu com eles. A Bíblia diz que Pedro pula e diz o seguinte: ei, nada disso. O que aconteceu foi que, como foi predito por Joel capítulo 2, que nos últimos dias Deus derramaria do seu Espírito sobre toda a carne, vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e vossos velhos terão sonhos. E agora começa a se cumprir o quê? Há um derramar do Espírito. E quando há um derramar do Espírito, Pedro prega na autoridade do Espírito. E aquele que negou Jesus 3 vezes, agora termina a sua pregação e 3.000 pessoas se convertem. Ele termina a sua segunda pregação e 5.000 pessoas é o número de salvos agora. Espera aí, por quê? Porque quando Pedro negou, ele estava distante de Jesus e sem o Espírito Santo. Agora Pedro está cheio do Espírito Santo e mais perto de Jesus do que nunca, através do Espírito Santo. E quando ele abre a boca, o poder de Deus é manifesto na sua vida. Quando Pedro está indo no templo na oração, quando ele chega na porta do templo, há um coxo, um aleijado, que pede dinheiro para Pedro. Pedro vira para ele e fala o quê? Não tenho nem prata, nem ouro, mas o que eu tenho, eu te dou, levanta e anda. A Bíblia diz que o homem se levantou num só salto e entrou dentro do templo pulando de alegria. E pulando de alegria, a Bíblia diz que aquele homem fora curado através do poder do Espírito Santo que estava na vida de Pedro. Deixa eu falar uma coisa para você nessa noite. O mesmo poder que estava sobre Pedro está sobre a sua vida. A mesma unção que estava sobre Pedro está sobre a sua vida. A mesma autoridade que estava sobre Pedro está sobre a sua vida. A mesma ousadia que estava sobre Pedro estava sobre a sua vida. A mesma coragem que estava sobre Pedro está sobre a sua vida. Qual é o problema de muitas vezes isso não ser realidade em nós? É porque muitas vezes nós queremos viver a vida cristã numa ótica, numa visão e numa posição carnal e natural. E não na dependência do Espírito. É por isso, voltando ao texto de Gálatas, Paulo então diz: pois a carne deseja o que é contrário ao Espírito. Espírito com letra maiúscula novamente. E o Espírito, com letra maiúscula novamente, o que é contrário à carne. Eles estão em conflitos. Há uma outra tradução que diz eles estão opostos. Ou há uma outra tradução que diz que eles militam um contra o outro. De modo que vocês não fazem o que desejam, mas se vocês são guiados pelo Espírito. Quem é guiado pelo Espírito aqui, diga aleluia. Quem é guiado pelo Espírito, diga glória a Deus. Diga sou eu mesmo. Diga eu sou guiado pelo Espírito. Ele diz assim: mas se sois guiados pelo Espírito, não estão mais debaixo da lei, mas debaixo da graça. E aí agora Paulo vai dar uma palavra tão forte, irmãos, porque agora ele vai falar quem é o crente carnal. Quem é o crente carnal? Ora, as obras da carne são manifestas, e elas são: imoralidade sexual, impureza, libertinagem, idolatria e feitiçaria, ódio, discórdias, ciúmes, ira, egoísmo, dissensões, facções e inveja, embriaguez, orgias e coisas semelhantes,
as quais eu advirto, como antes já vos adverti, aqueles que praticam essas coisas não herdarão reino com letra maiúscula, porque não está relacionado à salvação, não herdarão o reino de Deus. Ei, espera aí, crente carnal, é crente, mas não está vivendo o Espírito. E aí, entenda, algumas áreas da sua vida podem ser vitoriosas, mas em outras talvez não. Por quê? Porque está vivendo a carne e não vivendo o Espírito. Mas se eu vivo no Espírito, a minha vida é completamente diferente. E aí Paulo então vai dizer, verso 22, mas o fruto do Espírito, e novamente, apontando o Espírito com letra maiúscula, porque não está apontando para o Espírito humano, mas está apontando para o Espírito de Deus. Mas o fruto do Espírito na sua vida, e uma coisa você pode ter certeza, diga, eu tenho o Espírito Santo. Qual é o problema? É que muitas vezes nós estamos fazendo com que o Espírito Santo esteja apagado dentro de nós. É por isso que o mesmo Paulo fala assim, ei, não apagueis o Espírito que há dentro de vós. E como que eu apago o Espírito? Deixa a Bíblia aberta aí. Como que eu apago o Espírito? Eu apago o Espírito não me relacionando com o Espírito Santo. Para um pouco e pensa. Qual é o seu relacionamento com o Espírito Santo? Qual é o seu nível de intimidade com o Espírito Santo? Unção não se compra na esquina como se fosse pastel. Poder de Deus não se compra na esquina. Lembra daquele mágico que está lá atrás de Paulo, se não me engano, de Pedro? E ele vai andando, e ele então vira e fala, ei, quanto que eu pago para ter esse poder aí que você tem? Ele vira para ele e fala o seguinte, ei, porque você desejou as coisas de Deus de uma forma equivocada, que Deus agora trate com você. Porque poder de Deus, unção de Deus não compra com dinheiro. Espírito Santo não compra com dinheiro. Unção de Deus não compra com habilidades humanas, com conhecimento humano, com capacidade racional. Unção de Deus, poder de Deus, autoridade de Deus se compra, se é que podemos dizer assim, com um relacionamento íntimo com o Espírito Santo de Deus. E aí você tem que parar e pensar, como é que é a sua vida com o Espírito Santo? Tem gente que já foi batizado no Espírito Santo e fala em línguas, mas o falar em línguas para ele está igual, desculpa a expressão, mas cheio de teia de aranha. Porque o ser humano abençoado, nem falar em línguas ele fala. Não tem relacionamento, não tem intimidade, não tem vida com ele. E não tendo relacionamento e intimidade com o Espírito Santo, não tem poder de Deus na sua vida, não tem unção de Deus na sua vida. Ah, peraí, sim! Porque quanto mais eu me relaciono com Ele, mais eu tenho dEle na minha vida. É por isso que todo crente deveria desejar ardentemente, se ainda não são, ser batizados pelo poder do Espírito Santo. Falar em novas línguas, profetizar, sabe, receber dons do Espírito na sua vida. E por que disso? Porque quanto mais eu tenho do Espírito Santo de Deus na minha vida, mas eu vou viver uma vida mais perto do propósito de Deus para a minha vida. O problema, irmãos, e não é o caso dos irmãos, no nome de Jesus, quero crer nisso, mas o problema é que a vida de muitos, muitos, de um modo geral no cristianismo, não há uma dependência do Espírito Santo. A gente não para para ouvir, a gente não para para se relacionar. Qual é o momento que você para, tranca a porta do seu quarto e você fala, Espírito Santo, eu não saio daqui enquanto o Senhor não falar comigo? Eu me lembro quando eu me converti, irmãos, dois livros que falaram comigo e marcaram a minha vida. Bom dia, Espírito Santo. Espírito Santo, meu companheiro. Um do Ben Hinn, o outro do Kenneth Hagin. Aquilo foi determinante na minha fé. Porque me levou a viver uma vida íntima, de um relacionamento íntimo com o Espírito Santo. Por quê? Porque eu entendi que não há vida, não há transformação, não há mudança sem o Espírito Santo na minha vida. Eu me lembro, irmão, sexta-feira eu ia para shows no ginásio Rio Vermelho. Sábado eu ia para festas, em casamentos, a gente entrava de penetra. Os garçons até conheciam a gente. E quando a gente ia embora das festas, eles davam até bebida para a gente. E domingo eu estava lá na igreja, levantando a mão e pedindo perdão, e o diabo dizendo, você não tem vergonha na cara, não.
E ninguém nunca me falou, tem que ser assim ou assado. Mas eu me lembro que o meu discipulador só me ensinava, busque o Espírito Santo, busque o Espírito Santo, busque o Espírito Santo. E a cada dia eu fui perdendo o prazer pelas coisas que eram carnais, malignas, humanistas e naturais. E fui tendo um coração muito mais íntimo e voltado para o Espírito Santo de Deus na minha vida. De forma que houve uma transformação, o que é humana? Não. Com as regras? Não. Com as leis? Não. É por isso que Paulo fala, se você está no Espírito, você não está mais debaixo da lei, porque não é legalismo. Não é o pode ou não pode. Faz ou não faz, vai ou não vai. Usa ou não usa. Esse dia minha filha estava lá usando uma roupa, e eu olhei para a roupa me incomodou, e eu fui falar com ela, e aí eu vi que ela não gostou, mas aí ela falou, e aí papai? Eu falei, me perdoa por ter falado alguma coisa com você? Como assim? Falei para ela, vai na frente do espelho, para na frente do espelho e pergunta ao Espírito Santo, está agradável? Está bom? É isso mesmo? Se ele trouxer paz no seu coração, vai até na China com essa roupa. Mas se ele não trouxer paz no seu coração, vai lá e tira. E coloca aquela que ele vai dizer para você, é essa mesmo. Você está entendendo isso? Porque não é lei. Mas é você ser tão sensível a ele. Qual é o problema? Falta-nos sensibilidade. E por que nos falta sensibilidade? Porque nos falta relacionamento. Porque todo mundo que se relaciona com o Espírito Santo, quando ele está fazendo alguma coisa errada, é inevitável que o Espírito Santo vai dizer para você, pare, não faça, não haja assim, não ande por esse caminho, não tome essa decisão, não se porte assim, não se comporte assim. Ei, todo mundo que se relaciona com ele é guiado por ele. E eu posso até errar, mas mesmo errando, o tempo inteiro, ele está no meu espírito dizendo para mim, está errado, não é por esse caminho. É por isso que o próprio Paulo fala, querido, no livro de Gálatas, Colossenses, perdão, que contra a sensualidade não há uma lei. E por que não há uma lei? Porque não adianta eu dizer pode ou não pode em relação à sensualidade, não adianta. O que que adianta? Você ouvir o Espírito Santo. Quer ser um bom marido? Ouça o Espírito Santo. Quer ser uma boa esposa? Ouça o Espírito Santo. Tem dias, irmão, assim que eu estou... Isso é eu com o Espírito Santo, né? Tem dias que eu estou tão assim, sem graça. Graça mesmo. E muitas vezes minha esposa vem falar alguma coisa comigo, algum filho vem falar alguma coisa comigo. E aí eu tenho atitudes ásperas, que não deveria ter. E aí na hora, muitas vezes na hora o Espírito Santo fala assim comigo, não trate a minha noiva assim. Eu fico pensando, eu fico brincando com ele, né? Com o Espírito Santo no bom sentido. Eu falo, não, mas é minha esposa. Ele fala, não, é minha noiva. É minha noiva. Quem vive no Espírito, ele sabe até quando está tratando pessoas equivocadamente. Acho que foi ontem. Ontem eu passei outro teste do termômetro. Aleluia. Acho que eu falei, não foi no culto, né? Foi na reunião de líderes, né? Que eu falei... que eu fui fazer um teste lá, que o cara foi medir minha temperatura, e eu fiquei bravo demais, fiquei irado. Ontem eu passei por outro teste. A pessoa foi medir minha temperatura, e eu já fui saindo, porque eu acho que é rápido esse negócio. Aí ela falou, não, não, volta aqui. E eu voltei, mas eu quase irei. Mas aí ela mediu. Aí eu falei, deu certo? Deu. Quanto que deu? Deu 36. Obrigado, viu? Muito obrigado. Muito obrigado pelo seu trabalho aqui. Ela, tá bom, obrigado por me tratar assim. Eu falei, aleluia. Bom, por que, irmãos? Você, deve falar uma coisa com você. Quando você é sensível ao Espírito Santo, está se relacionando com Ele, Ele vai dizer para você onde você entra, onde você não entra, o que você fala, o que você não fala, onde você vai, onde você não vai, o que você pode, o que você não pode, o que você deve fazer, o que você não deve fazer. Ele vai guiar a sua vida. Mas isso parte de um princípio. Meu relacionamento com Ele. Ele vai guiar você a um futuro. Ele vai direcionar a sua vida. Ele vai te mostrar o caminho. Ele vai te mostrar a verdade. Porque Ele é o Espírito da verdade. Quantos creem que Ele é o Espírito da verdade? Então, deixa eu falar uma coisa para você. Você precisa do Espírito Santo. Sabe, irmãos, né, pela graça, eu sei que totalmente pela graça de Deus.
Mas eu e a Cristiane, a gente namorou 3 anos, aproximadamente, namorou, noivou e casou 3 anos. 3 anos foi o tempo que nós demoramos. Irmão, eu sei que é graça de Deus, mas nunca, nunca agimos de forma errada dentro do relacionamento em 3 anos. Mesmo muitas vezes tendo N oportunidades. Sozinho, em casa, sozinho na casa dos avós dela onde ela morava, sozinho lá em casa, que tinha época que ela saía da faculdade, passava lá em casa. Nunca, nunca, nem mão boba, nada. Peraí, nossa, você é demais. Não tem nada a ver comigo. Mas hoje eu olho para trás e percebo claramente. Quanto mais você se relaciona com o Espírito Santo, mais santo você é. Quanto mais você se relaciona com o Espírito Santo, mais puro você é. Quanto mais você se relaciona com o Espírito Santo, mais transformado você vai sendo. Isso não é obra de homens, isso é obra do Espírito Santo. Por isso que não tem nada a ver com essa racionalidade humana. Eu dou conta. Não, querido. Se a gente achar que nós damos conta, nós vamos fazer igual a Sansão. Ei, Dalilona, poderosa. Se fizer isso comigo, eu perco as minhas forças. Ele vai lá e ele começa a brincar com o pecado. Por quê? Porque ele acha que ele era capaz. Chegou um dia que ele falou que não deveria falar. Cortaram o cabelo dele. Ele acabou suas forças. Vazaram seus olhos, perdeu a visão, perdeu o propósito, morreu fora do tempo. Por que disse, irmãos? Porque tentou viver a vida com Deus na força do seu braço. Por isso que eu quero dizer uma coisa: quer viver uma vida de vitória? Quer viver uma vida plena? Quer viver uma vida de santidade? Quer ser guiado, né, ao propósito melhor de Deus para a sua vida? Vou falar uma coisa para você: vai ter intimidade com o Espírito Santo, vai ter relacionamento com o Espírito Santo, vai andar com o Espírito Santo, vai viver com o Espírito Santo, vai ouvir o Espírito Santo, vai se conectar ao Espírito Santo, porque quanto mais nós vivemos com o Espírito Santo, mais Ele vai nos dando vitória. É por isso que a Bíblia diz, irmãos, que o Espírito, quando ora, Paulo diz: ei, ore em todo o tempo no Espírito. E Paulo diz que quando de fato o Espírito ora, de fato ele intercede por nós com gemidos inexprimíveis. E quando você ora no Espírito, presta atenção, que é orar em línguas, orar no Espírito. Quando você ora no Espírito, situações que iriam acontecer com você agora mesmo, Deus já está lá mudando, intervindo, transformando, mudando. Porque a sua oração aqui, o Espírito Santo já sabe o que vai acontecer lá. E quando você ora aqui, ele já muda as circunstâncias lá. E por que que ele muda lá? Porque você orou aqui no Espírito. É por isso que eu vou fazer uma pergunta para você, não precisa me responder. Qual o seu tempo de oração em línguas? Quanto tempo você tira para orar no Espírito? Quanto tempo você tira para buscar a Deus, né, dentro desse aspecto da sua vida? Por quê? Porque quanto mais eu oro no Espírito, mais eu vou ter ações sobrenaturais de Deus na minha vida. Para encerrar, volta aí para Gálatas, capítulo 5, verso 22. Paulo diz assim: mas o fruto do Espírito é amor. Fruto do Espírito é o que, irmãos? Amor. Os irmãos sabem, existem 3 tipos de amor que é manifesto no mundo: o amor ágape, o amor filéu e o amor eros. A Bíblia diz, escute, a Bíblia diz que o Espírito Santo, irmãos, entenda isso. Nenhuma, presta atenção no que eu quero te dizer, nenhuma dessas características aqui do Espírito, porque não é características do Espírito, presta atenção nisso também, é o fruto do Espírito. O Espírito dentro de você tem todas essas características, mas é Ele, e é o fruto dEle dentro de nós. E aí a Bíblia está dizendo que o primeiro que a Bíblia está dizendo, que o fruto do Espírito é o amor. Por isso eu vou falar uma coisa para você: não se ama na carne, se ama no Espírito. Não é possível o amar gente, porque, irmãos, presta atenção. Eu me lembro quando eu tive a Gabriela, e logo assim, nos primeiros dias, acho que foi poucos dias, eu tive que fazer uma viagem. Estava marcado para pregar em Palmas. E eu me lembro que a Gabriela recém-nascida, e eu fui, e eu me lembro que a Cristiana um dia me ligou, eu liguei, não lembro quem foi que ligou,
E aí ela me perguntou assim: você está com saudade de mim? Falei: demais. Sentindo falta de sua filha? Eu falei: muito. Conversamos mais um pouco, quando eu desliguei o telefone, eu falei: isso não é verdade. Estou sentindo falta nenhuma. Nem dela, nem da Gabriela. Tinha acabado de nascer, poucos dias. E eu falei comigo mesmo: tem alguma coisa errada comigo. Porque isso não é real. Por quê? Por que muitas vezes você não sente falta? Por que muitas vezes você não ama? Pessoas que convivem com você o tempo inteiro, ela viaja, vai para longe, você não está nem aí. Seu pai, sua mãe, talvez você passe dias sem ver, você não está nem aí. Por que disso? Tem alguma coisa errada aqui dentro. Porque o amor, ele não é vivido numa ótica humana. O amor, ele não é vivido numa ótica natural, racional. Nossa, agora eu vou me esforçar para amar minha mulher. Não. Eu sei que não é esse tipo de amor que a gente vai falar aqui. Ou agora eu vou me esforçar, e o fruto do Espírito aqui é amor, eu vou me esforçar para amar as pessoas. E aqui está falando sobre isso. Não, não tem como se esforçar para amar a gente. Não tem como eu me esforçar para amar o pastor Lázaro, o pastor Jonathan, o DI, né, o Ribamar. Não tem como eu me esforçar para amar os irmãos. Isso tem que ser natural. Está entendendo? Isso tem que ser natural. E como que se torna natural? Quando eu entendo e compreendo que o único que pode produzir esse sentimento no meu coração, que é o amor ágape. E presta atenção, o amor ágape não está relacionado com o que você faz para ser amado. Nossa, só um exemplo, o Éder é um cara legal. O Éder está filmando os cultos, o Éder está tocando. Eu amo o Éder. Mas o amor ágape é, se ele não fizesse nada, eu o amaria do mesmo jeito. O amor ágape é eu olhar para um perdido no meio da rua e poder dizer a mesma coisa que Jesus disse. Jesus disse que amou tanto aquelas pessoas, que teve compaixão, teve misericórdia delas, porque elas estavam exaustas e aflitas, como ovelhas que não tinha pastor. Isso é fruto de quê? Amor ágape. Presta atenção. É por isso que Pedro nega Jesus 3 vezes. Vamos encerrar falando sobre isso aqui. Nós queremos falar nesses dias sobre o fruto do Espírito em nós. Pedro nega Jesus 3 vezes. Aquela criada chega: você é um dedo, sou não. Eu digo: não, você não, mas eu, não, sou não. Aí o galo canta. Quando o galo canta, a Bíblia diz que Pedro fita os olhos em Jesus. Jesus olha para ele. E o sentimento de Pedro é o sentimento de quê? De condenação. Acabou para mim. Pronto. Esse é o meu fim. E Pedro tinha tanta convicção que aquele era o fim dele, que Pedro vai voltar a fazer a mesma coisa que ele estava fazendo antes de ter uma experiência com Jesus. Presta atenção aqui, irmãos. Aí Jesus ressuscita. Vira para Maria e fala: Maria, vai lá e fala para eles que eu ressuscitei. Fala para eles. Mas Jesus é enfático e diz assim: fala também para Pedro que eu ressuscitei e que eu vou encontrar com eles. Isso é tão maravilhoso, irmãos, que Jesus então aparece, se revela. E Jesus lá em João 21, Jesus vai lá naquela praia onde Pedro está desviado. Já falei isso aqui várias vezes. E Jesus chega lá em Pedro. E Pedro está chegando numa pescaria. E agora Jesus senta com Pedro. E sentando com Pedro, eles comem e Jesus levanta. E Jesus então agora vira para Pedro e fala: ei, Pedro, presta atenção nisso aqui, irmãos. O amor ágape é amar sem que a pessoa seja merecedora do nosso amor. O amor filéu é o amor que amamos porque a pessoa é merecedora do nosso amor. Jesus então faz 3 perguntas para Pedro.
Jesus vira para Pedro e fala: Pedro, ágape, você me ama com amor, ágape. Pedro vira e fala assim: Senhor, eu te amo com amor filéu. Jesus vira para ele então e diz: ei, apacente as minhas ovelhas, mas não com esse amor filéu, apacente as minhas ovelhas com amor ágape. Porque elas vão errar, Pedro, muitas vezes. E se você amá-las com amor filéu, quando elas errarem feio com você, você vai rejeitá-las. Isso que Jesus está dizendo. Segunda vez Jesus para e pergunta: ei, Pedro, tu ágape? Tu me amas com amor ágape? Pedro responde de novo: Senhor, tu sabes que eu te amo com amor filéu. Pedro está dizendo: enquanto o Senhor esteve comigo, eu te amei. E eu disse que eu ia dar a minha própria vida pelo Senhor. Mas um pouquinho que o Senhor saiu de perto de mim, e eu não senti mais a sua proteção comigo, eu não te amei com esse amor. Por isso eu te neguei 3 vezes. Jesus vira para ele e fala: então apacenta as minhas ovelhas com amor ágape. Jesus então pergunta a 3ª vez. Qual é a pergunta? Ei, Pedro, tu me amas com amor ágape? Pedro então agora vira e fala: Senhor, tu sabes de todas as coisas. Tu sabes que eu te amo. E que o amor que eu tenho por você ainda é filéu. Porque ainda não consigo te amar com amor ágape. Jesus vira para ele e fala: vou falar uma coisa para você, Pedro. Eu te amo com amor ágape. Porque mesmo que você errou lá atrás comigo, e você achou que tudo tinha acabado, Pedro, eu quero te dizer, eu estou aqui para te dizer que eu te amo, não pelo que você faz, mas por quem você é amado por mim. Você é amado por mim, você é amado por mim. E como que nós vamos conseguir viver esse nível de amor? Estamos falando só do primeiro, fruto do Espírito. Só o primeiro. Queremos falar dos 8. Mas como que eu vou viver esse nível de amor? Só se você permitir que o Espírito Santo seja uma realidade na sua vida. Para amar quem pisa na bola, para amar quem é falho, para amar quem erra, para amar quem não te trata legal, para amar talvez quem te trai, mas você permanece amando, porque você entendeu o princípio. Qual é o princípio? O Espírito que habita em mim agora é o Espírito Santo de Deus. E o Espírito Santo que habita em mim, ele me leva a amar. Amar, amar, amar. Não pelo que as pessoas fazem, não porque elas são, não porque elas podem ser, mas eu as amo porque Jesus amou primeiro. Sabe, eu não sei qual é a realidade de sua vida nesses dias, mas eu quero te inspirar hoje a você ter um nível de intimidade tão grande com o Espírito Santo, que você vai amar pessoas, você vai perdoar pessoas, você vai entender pessoas, você vai compreender pessoas, você vai estender a mão para as pessoas, porque você vai deixar de amar com amor filéu. Não amo, rejeito o irmão, rejeito aquela irmã, ele fez isso, ela fez aquilo. Você vai deixar de amar com filéu para amar com ágape. Pode ter feito o que fez, pode ter falado o que falou, pode ter agido da forma que agiu. Pode ser um perdido na rua, pode ser um drogado, pode ser um jogado na sarjeta. Eu quero amar com o mesmo amor que eu fui amado por Jesus. Quando Jesus olhou para você, Jesus não olhou suas falhas. Quando Jesus olhou para você, Jesus não olhou suas deficiências. Quando Jesus olhou para nós, Jesus não olhou para o nosso pecado, mas Jesus olhou para o seu coração e viu o quanto eu e você não éramos dignos de ser amado por ele, mas mesmo assim, ele deu a sua própria vida por mim e por você, porque ele não nos amou com amor filéu, mas ele nos amou com amor ágape, o amor que não olha para as nossas falhas, mas olha para dentro de nós e está cheio de amor, de compaixão e de graça por minha vida e por sua vida.